O senhor citou aí esse desafio com a Academia Grace, né? Esse desafio foi muito importante para mostrar pro Rio de Janeiro que existia a Academia Fada, né? Fala um pouquinho desse desafio aí para a gente, então, mestre. Isso. Então nós vamos lá. Nesse desafio aí da Academia Fada com a Grace, nós sabemos o nome de alguns. E inclusive até conversando com o grande mestre Coutinho, que hoje tem aí por volta aí de seus 83 anos de idade também, né, que já fez parte aí do segundo time, juntamente aí com o grande mestre Jonas, né? Então, vamos lá. Nesse time que eu sei que lutou contra os Gracie foram Aderbal Baptista, que é o pai de Hércules Batista, hoje mestre oitavo grau, que é grande mestre Aderbal Baptista, falecido, faleceu com mais de 80 e poucos anos, uns 82, 81. José Guimarães, José Português, Ninho Turco, Sindoval, Orivaldo, Nilo Gutierrez. Esses aí foram os principais atletas do grande mestre Fada, que participou desse combate. Até quando eu toquei no assunto do mestre Coutinho, tiveram alguns atletas, assim contado pelo grande mestre, em alguma ocasião aí, lá no passado, de que alguns atletas lá de Shiva, né, da Shiva, Shivador do Carro do Porto, ao qual ele fazia algumas aulas também, dava algumas aulas, e contando aí o grande mestre Coutinho, teve sim a participação de alguns atletas do grande mestre Fada, que era lá do Carro do Porto, ao qual ele era fiel, como eu falei anteriormente, né? Então, esse é o relato que eu tenho a respeito desse combate de desafio da Fada contra versus a Grace na década de 50. A Academia Fada, ela participou de vários desafios com a Academia Grace, tá? Vou falar de forma bem resumida. O primeiro desafio que eu acho que eu acredito que o senhor deve estar se referindo, ele foi feito em janeiro de 55, tá? Ele foi Correto. feito via jornal, tá? Em janeiro de 55. Esse primeiro desafio, no montante, a Academia Grace saiu vitoriosa, tá? Então a Academia Grace, ela teve mais vitórias, teve alguns empates, algumas derrotas e algumas vitórias. No montante, a Academia Grace ganhou. Agora, é muito importante, eu não vou ficar listando nome aqui agora, que são vários nomes, não é isso que acho que não é isso que é relevante agora, tá? Eu acho que cada um tem uma leitura desse fato. Eu acho que a leitura que eu tenho desse acontecimento é que o mais importante não foi quem ganhou, quem perdeu, como, lógico que isso é importante, tá? Isso aí depois a gente passa mais para frente, divulga mais para frente, mas eu acho que o mais importante foi que em 55 a Academia Gracie já era uma potência, tá? Era uma academia que já era estabelecida na Avenida Rio Branco. E a Academia Fada teve uma coragem muito grande de se dispor a enfrentar, né? A Academia Gracie. Eu acho que isso, na verdade, é o mais importante desse fato, tá? É a coragem, né? É a disposição do Oswaldo Fada de se apresentar em desafiar a academia que era a mais poderosa do Rio de Janeiro em termos de tamanho, né? Que era a Academia Gracie, da Avenida Rio Branco, tá? Então, eu acho que assim, eu não queria ficar me atendo a esses detalhes, ah, mas quem ganhou de quem, como foi, tá? Eu acho que o mais importante realmente é que teve o desafio, tá? Público. O Hélio Gracie aceitou de forma muito respeitosa esse desafio. Foi feito, né? Foram feitas as lutas e a Academia Gracie no montante ganhou. Tem uma questão técnica para ser ressaltada? Por que ganhou? Porque ganhou porque por sorte? Ou tinha algum diferencial de treinamento? O senhor pode falar alguma coisa sobre isso? Nós sabemos que foi mais a parte da chave de pé, né? A omoplata e o estrangulamento. Esses foram os golpes mais usados pela Academia Fada. Bom saber disso, porque apesar da história,
Eu acho que essa conotação técnica de como treinava um, como treinava o outro, e qual era a diferença, porque ambos eram jiu-jitsu, né? Fala pessoal, meu nome é Fábio Kutakal, sou professor de jiu-jitsu, pesquisador da história do jiu-jitsu, vale tudo MMA, e também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da história do jiu-jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato, que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.